E quem disse que o Sampaio Correia hoje não tem atividade? Portões fechados neste sábado no Parque José Carlos Macieira. Prenúncio de novidade? Ah, vamos ficar de olho. Sampaio Correia já dispensou 11 de quem começou a temporada. Vamos falar a respeito com você e analisar o elenco do Tricolor de Aço. O aniversário da estreia na Série B do Campeonato Brasileiro decide o Campeonato Goiano e entra em campo neste domingo. Tem uma matéria especial produzida pelo Acácio Costa que vai trazer para você conhecer e ver o atual momento do Atlético Clube Goianiense. Tudo bem, torcida? Seja muito bem-vinda aqui ao nosso canal Laércio Costa Narrador. Inscreva-se, acione o sininho para as notificações. Seu like é importante para o fortalecimento do canal. Compartilhe e deixe os seus comentários aqui para o Fala Galera. Aliás, essa semana o Fala Galera foi bem movimentado. Seja muito bem-vindo de volta. Vamos nessa, falando do Sampaio Corrêa, que teve uma semana muito proveitosa entre anúncios de dispensa, treinamento, inclusive do Estádio Castelão na última quinta-feira. Sexta-feira, a finalização foi de trabalho no Parque José Carlos Macieira. E este sábado a nossa expectativa é grande na tarde deste sábado, para a gente saber aí o que é que aconteceu no Sampaio Correia, ou o que está acontecendo no Sampaio. De olho nas redes sociais, de olho na assessoria de imprensa, para ver o que é que o Sampaio Correia está mandando para nós neste fim de semana. Acontece, galera, que já é contagem regressiva e a bola vai rolar para o Campeonato Brasileiro da Série B no próximo sábado. E eu quero até aqui pedir perdão, um ato falho nosso. Eu tava falando que o jogo era domingo, mas é, sabe aquela coisa que tu bota na cabeça, que você bota na cabeça que é, o domingo é 15 e o sábado é 14? Por aí que estava acontecendo aqui comigo. Mas um ato falho, eu peço perdão. E é, o jogo do Sampaio é no sábado, dia 15, às 16, não, 17 horas, no Estádio Castelão. E é isso aí, galera. Vamos para lá, para o Estádio Castelão. Então, o trabalho, a semana do Sampaio foi muito proveitosa. Aqui no canal mesmo, os jogadores assimilando muito bem aquilo que o técnico está querendo. Isso deixou o técnico muito satisfeito. Treinamento do Castelão, creio que ainda vão acontecer mais dois treinamentos lá no palco do jogo. E a bola rolando 17 horas no próximo sábado. Noto e vejo uma torcida bem animada, diferente da torcida do ano passado, diferente da torcida reticente, logo no início da temporada, quando não estava acreditando muito. Alguns ainda não acreditam, outros já acham que o time melhorou bastante. E aí, o Estádio Castelão é o endereço do Sampaio Correia para o Campeonato Brasileiro. São 38 rodadas, das quais 19 rodadas são em casa. Aí você faz assim: em casa, vamos para o Castelão. Fora de casa, aí sim, você vai lá para o barzinho, fica na televisão, fica em casa, assiste aos jogos do Sampaio. Enfim, torcedor, é isso que o Sampaio Correia está querendo nesse momento, é a sua presença lá no estádio. Verdadeiramente, vamos fazer tudo diferente daquilo que foi feito no ano passado, quando a gente deixou o Sampaio Correia jogar com 3 mil torcedores, com 2 mil e poucos torcedores. Se não fosse o Vasco para salvar, não fosse o Grêmio para salvar, e o Cruzeiro, nem Bahia conseguiu salvar, nem o Sport conseguiu. Estamos falando aqui de potências do Nordeste brasileiro: Bahia, Sport, que já foram campeões. E aí, esse ano vai dar, não vai? Sampaio tem possibilidades de acesso. É o que resta para o Sampaio nessa temporada, depois que não deu certo o início. Mudanças aconteceram. E agora vamos para esse confronto de estreia no próximo sábado. Acontece que o Atlético Clube Goianiense é um adversário também complicado, mas nós vamos falar daqui a pouquinho dele, porque tem uma matéria especial produzida aqui pela direção do programa e apresentada pelo Acácio Costa. Nós vamos daqui a pouquinho trazer para você como é que está o Atlético Clube Goianiense. O Sampaio Correia hoje tem um elenco de 30 jogadores. 30, 3-0. O Sampaio pode contratar até 45 nessa temporada. E depois até fazer algumas trocas, se necessário, lá no segundo semestre. Contratou, não deu certo, aí você tira depois e coloca até aquela história também desse Campeonato Brasileiro. Mas, atualmente, o elenco ainda é pequeno. 30 jogadores, para uma competição de 38 rodadas.
Agora, você ainda se recorda quais os 11 jogadores que o Sampaio mandou embora? Os 11 que começaram essa temporada e que já não fazem mais parte do elenco tricolor, que manteve uma base, alguns desses da base do ano passado já tiraram para fora, já foram embora. Vamos dar uma olhadinha então, aqui para a gente compreender o início do Sampaio e quem está hoje no Sampaio Correia. A gente então passa a falar agora. Quem, goleiros do Sampaio, quem continua do Sampaio Correia? Luiz Daniel, Carlos Eduardo. O Sampaio tem que contratar mais um goleiro. O Rafael William parece que não vai ficar, tem sempre aquele probleminha, dizem que está trabalhando em separado, pode o Sampaio anunciar a qualquer momento seu desligamento. Já foi anunciado anteriormente, mas ele não havia saído. Aí os defensores, vamos lá. Sampaio continua com Léo Silva, com o Matheus Pivô, com Marcos Ítalo, Felipe Cauã, Joécio, Gabriel Furtado, tem o Dimas, essa garotada de 19 anos, garotada, lá da base. O Alisson Neves, Pará, Vitinho, também continua. Aqui, os meias do Sampaio, Neto Paraíba, Johnny Douglas, Wendel, Lucas Emanuel, garoto lá da base do Sampaio, garoto da Copa São Paulo. Luiz Otávio, Emerson Souza, Maurício é do Sampaio, Pepeu, 16 anos, garotão lá da base do Sampaio, Jailson, 19 anos também, Nadson é do Sampaio, Rafael Vila continua, Eloy também. Os atacantes do Sampaio, Ítalo chegou agora recentemente com uma grande contratação do Tricolor, o Arivelton, 21 anos, Bill, 23, Bill é cria do Flamengo, galera, Bill é cria do Flamengo. Cláudio Cebolinha, base do Sampaio, disputou Copa São Paulo, tem 20 anos. Pimentinha, o grande astro da constelação do time tricolor. Patrick Carvalho, Vinícius Cascais, Vinícius Alves, Matheus Martins. Esses aqui são os atacantes do Sampaio Corrêa e esses são os 30 jogadores que o Sampaio tem hoje para iniciar o Campeonato Brasileiro. 30 jogadores. Né? A não ser que chegue mais alguma coisa hoje, alguma novidade aconteça. E o Sampaio pode até ter esse elenco um pouco mais reduzido, se vier anunciar a dispensa, porque você avalia que esse elenco ainda tem alguém para mandar embora, o Sampaio precisa contratar pelo menos mais 15 jogadores. 30 jogadores não será possível para uma rodada de 38, para um campeonato de 38 rodadas, né? 38 rodadas, tem no meio do caminho aí uma série de coisas que pode acontecer. E como o Campeonato Brasileiro hoje tem fechamento de janela, abertura de janela, fechamento de janela, então vai ter uma hora que você não vai poder contratar. Faça um elenco capaz de conseguir o acesso sem dificuldade, sem passar perrengue no meio do caminho. E aí o Sampaio tem que ter, teve até um internauta que falou aqui, um torcedor, que disse, olha, era possível que uma equipe que quer ser campeã, ela tem que ter minimamente 3 jogadores em cada posição. Porque como é uma competição longa, time pequeno participa, time grande, elenco qualificado, ganha campeonato. Foi mais ou menos isso que o torcedor falou aqui para nós. Então eu assino embaixo tudo aquilo que ele disse. Eu não sei se 3 em cada posição, mas na maioria das posições carece sim de ter essas 3 posições bem colocadas, né, bem, com jogadores qualificados, um entrando, outro saindo, e o time não vai sofrer solução de continuidade. Então são esses jogadores. E quem o Sampaio Correia começou a temporada e saiu? Sampaio Correia manteve uma base que já foi muita gente embora, mas vou logo falar aqui aqueles que já não estão mais no Sampaio Correia. Não estão no Sampaio Correia mais aqui, galera, vamos lá. O Ian deixou recentemente, o Pedro Carrerete também recentemente, Alan Godoy foi afastado, que mais aqui, galera? O Matheus Ludic também foi mandado embora. Do Sampaio Correia, quem não está mais, Mauro Silva recentemente agora saiu, Sampaio agradeceu. O Varley também saiu e o Wesley Dias também deixou o Sampaio Correia. Aqui na parte de ataque, deixou o Sampaio Correia Rafael Furtado, Ronei, Andrei Nunes e Gabriel Silva. Portanto, 11 jogadores deixaram o Sampaio. O Sampaio atualmente tinha 41, hoje o elenco foi reduzido para 30 jogadores. São 30 jogadores,
contagem regressiva e a Bolívia Querida já estreia no próximo sábado no Campeonato Brasileiro de Futebol, diante do Atlético Clube Goianiense. Mas os treinamentos do Sampaio Correia estão sendo muito proveitosos. E depois da intensidade na parte física da equipe, aí o time Tricolor de Aço também, trabalhando agora, aprimorando parte técnica e tática, o que é importante nesse momento para o time Tricolor. Parte técnica e tática sendo desenvolvida, contagem regressiva. Então, eu creio que a minha escalação está no rumo, hein? Aquela que eu falei. Você já deixou sua escalação para a gente ver se combina a escalação? Não necessariamente você coloca posição por posição, porque tem gente que não assimila, bem bacana. Mas se você quiser colocar posição, tá? Goleiro, lateral direito, zagueiro central, quarto zagueiro, lateral esquerdo, volante 1, volante 2, ou meia, direita, meia esquerda, pode. E os três atacantes, né? Pela direita, Pimentinha, centralizado, porque Pimentinha é o concurso. Então, nessa história, com certeza, ele estará, a não ser que haja alguma contusão do pequeno polegar Pimentinha. E aí, faça a sua escalação e mande para mim. A minha você já sabe, tá? De qual é salteado aí? Então, vamos lá. Luiz Daniel, Matheus Pivô, Léo, Joécio e o Alisson, Johnny Douglas, Emerson Souza, ou Rafael Vila, ou Eloy, e Neto Paraíba, Pimentinha, Ítalo e Bill. Esse é o meu time. Manda o seu que eu quero ver se combina legal aqui o que a gente está pensando. Tá bom, minha galera? E por falar em Sampaio Correia, por falar da Bolívia Querida, vamos trazer informações do Sampaio Correia, porque o Sampaio não deixou de trabalhar na Sexta-feira Santa. Sampaio trabalhou neste sábado também, trabalhando neste sábado. Vou convocar aqui um parceirão, Afonso Diniz. A Bolívia Querida não para, nem em dia santo o Tricolor parou. Ontem o Sampaio Correia esteve trabalhando no CT José Carlos Macieira. Técnico Evaristo Pisa corre contra o tempo, vai pisando forte para que o Sampaio Correia possa fazer uma boa estreia no Campeonato Brasileiro da Série B e, acima de tudo, faça uma boa competição com perspectiva. Segundo direção, segundo os jogadores e comissão técnica, de buscar o acesso no ano do centenário da equipe. Rolou durante a semana atividades integrais, parte física, a parte de reconhecimento do estádio Castelão para alguns jogadores que nem estiveram por lá. Rolou treinamento tático. Ele já está fazendo as primeiras observações da formação titular do Sampaio Correia. E os jogadores, o que tem a dizer sobre o trabalho do técnico Evaristo Pisa? Eu bati um papo no CT José Carlos Macieira com o Maurício, que é um dos remanescentes do Sampaio Correia e que já viveu, além dos anos anteriores, a troca de comando este ano, remanescente desta temporada. E aí, Maurício, como é que está essa movimentação na Bolívia Querida com o Pisa, hein? Sim, trabalho novos, né? Eu acho, creio que todo mundo está muito disposto a pegar o mais rápido possível. O treinador, como a gente sempre fala, né, que é um cara de grupo, é um cara que aos poucos está mostrando aquilo que ele quer, está incorporando o time, e eu creio que está todo mundo assimilando bem, e eu acho que com mais uma semana de treinamento a gente vai estar 100% para estrear na Série B. Você aos poucos, né, buscando por espaço, né, tentando se encaixar na equipe. Sim, eu trabalho, eu dou meu 100% a todos os dias, né, claro que todo mundo quer o seu espaço, e é o que eu faço, continuo trabalhando com a cabeça boa para me representar essa camisa do Sampaio Correia. E essa estreia contra o Atlético Goianiense, é um time de Série A, é um time que vem para subir também, né? Com certeza, né? Um grande jogo, tanto para a nossa carreira profissional, quanto para dar uma resposta, né? Tanto para os torcedores, quanto para nós mesmos. Nós temos que provar que nós estamos bem incorporados aí para fazer um grande Série B. Palavra, portanto, do volante Maurício, em destaque no microfone Mirante. Time do Sampaio Correia, que dentro do seu planejamento ainda realiza um treinamento hoje à tarde, amanhã é dia de folga, e a partir de segunda-feira, preparação total e específica para a estreia da Série B. Jogo contra o Atlético Goianiense. No sábado da semana que vem, o time Tricolor vai duelar diante do Dragão, às 5 da tarde, no Estádio Castelão. As notícias tricolores com Afonso Diniz. E aí, deu para você perceber também de que forma o Sampaio Correa está trabalhando, como há hoje uma sintonia dos jogadores, assimilando aquilo que quer o Evaristo Pisa.
Então, galera, a gente tem exatamente que está antenadíssimo na Bolívia Querida, está exatamente antenado nos acontecimentos, nos treinamentos do time tricolor, exatamente para que o time do Sampaio Correa possa, nesse momento, trazer um futebol diferente, um futebol que venha agradar na sua estreia do Campeonato Brasileiro. Agora, o aniversário do Sampaio Correa está preparadíssimo, está afinadíssimo, porque vem com ritmo de jogo, com uma equipe já preparada lá atrás, no campeonato, diferente do Sampaio, que mandou muita gente embora, mas um mês de trabalho já do Evaristo Pisa, acredito que já é o suficiente para estrear bem, mas o adversário do Sampaio é muito cascudo. E o Acácio Costa produziu, traz uma matéria do Atlético Goianiense para nós aqui no canal, Laércio Costa, narrador. Vamos lá. O Atlético Goianiense vai abrir os portões do estádio Antônio Ascioli para o torcedor que quiser assistir a final do Campeonato Goiano em um telão instalado no Castelo do Dragão. A partida contra o Goiás será domingo às 16 horas na Serrinha, apenas com os torcedores esmeraldinos. Para entrar no Antônio Ascioli e torcer pelo rubro-negro, o torcedor deve doar 1 quilo de alimento não perecível, exceto sal e fubá. As trocas serão realizadas na hora da entrada. O Atlético Goianiense está perto de conquistar mais uma edição do Campeonato Goiano. O Dragão venceu o jogo de ida no último domingo no Antônio Ascioli por 2-0. O time rubro-negro fica com mais um troféu até se perder por 1 gol de diferença. Se o Atlético perder por 2 gols de diferença, a decisão irá para os pênaltis. Independente de quem for o campeão, o troféu será entregue ainda no estádio da Serrinha. Em caso de conquista atleticana, a diretoria vai estudar a melhor forma de comemorar junto ao seu torcedor. Apesar de ter apenas 23 anos, o zagueiro Lucas Gasal já é considerado um dos principais nomes do Atlético Goianiense. Ele é uma das armas do time rubro-negro para a final do Campeonato Goiano, domingo na Serrinha contra o Goiás. Pode ser o primeiro título do zagueiro com a camisa rubro-negra. O Dragão está em vantagem pela vitória de ida. Mas Gasal não pensa em comemoração. Segundo ele, é preciso respeitar o Goiás e colocar em prática no campo que tem sido treinado no dia a dia. Cara, estou muito feliz. Acho que quando você joga numa grande equipe, você tem essa responsabilidade, mas é uma responsabilidade positiva, de chegar o mais longe possível. E chegar numa final com essa camisa, para mim, não tem preço. Estou muito feliz, estou desfrutando ao máximo nessas últimas semanas e espero que possa ocorrer tudo bem aí no domingo. Cara, acho que já fiz bons jogos, assim, acho que muitas vezes não lembrado, assim, por pessoas da imprensa, assim, já fiz umas boas sequências, mas eu acho que o momento, não só o meu, como da equipe também é muito bom. A gente vem numa crescente, né, 3 jogos dentro do Campeonato Goiano sem sofrer gols, isso é muito importante, nos dá confiança, então estou muito feliz. Acho sim que pode ser desde a minha chegada, minha melhor sequência, meu melhor momento, e estou muito contente também pelo momento coletivo da equipe. Eu acho que da comissão nova, né, do professor Mozart, do seu auxiliar, tanto do pessoal que já estava aqui, do Luciano, do professor Anderson, próprio professor Eduardo, que passou aqui, todos têm uma contribuição enorme. A gente estava trabalhando muito, igual você citou, a gente estava tomando bastante porrada, né, acho que em alguns momentos merecidos, né, porque a gente não pode passar tantos jogos sofrendo muitos gols, toda partida sofrendo gol é uma coisa que incomoda a gente. Mas eu acho, igual eu te falei, desde o professor Eduardo, o professor Anderson, Luciano, Mozart, com sua comissão que chegou agora, todos têm uma parcela de contribuição enorme, juntamente com todos os atletas, não só do sistema defensivo também, que vem nos ajudando muito. O pessoal da frente, do meio campo, todos nos ajudam a desempenhar um excelente trabalho. Facilita bastante para a gente. Cara, é um jogo muito difícil contra o nosso maior rival, jogando na Serrinha. A gente sabe que eles são muito fortes lá, tem muita qualidade na equipe deles. Vai ser um jogo dificílimo, um jogo muito duro. A gente não pode sentar na vantagem que a gente construiu no primeiro jogo. É ir com muita humildade, né, saber jogar o jogo, tentar impor nosso ritmo de jogo, nossa intensidade. Acho que assim a gente vai estar mais próximo da vitória. Não esperando a equipe deles, porque eles têm muita qualidade, jogando lá na Serrinha eles são muito fortes. Então acho que também a gente tem que impor nosso ritmo lá dentro. A defesa do Atlético melhorou bastante nos últimos jogos. Se não sofrer gols, o Dragão levanta mais um título e será campeão até com derrota por um gol de diferença. Gasal admite que a responsabilidade aumenta, mas sabe que ele e o restante do elenco são capazes. Com certeza, eu acho que conforme você vai sendo elogiado, conforme você vai tendo boas atuações, a responsabilidade aumenta, a cobrança ela exige, porque você mostrou que você pode entregar aquilo. Então, com certeza, acho que a responsabilidade é maior para a gente ajudar a nossa equipe aí no domingo.
Cara, se aventurar no ataque, a gente fala assim, eu vou mais para a área quando escanteio, uma falta lateral, né? E eu costumo ir mais para a área. Igual você falou, a bola tá tentando entrar, já cabeceei, a bola passou perto, no jogo da Parisiense cabeceei no travessão, outro goleiro pegou. Tá teimando um pouco, né? Meu pai me cobra bastante, meu irmão, meus empresários brincam comigo que tá no momento de eu fazer um gol. Até tô um pouquinho ansioso, mas creio que no momento certo vai sair. Se for no domingo, uma maravilha. Mas o mais importante é a equipe ir bem, o coletivo ir bem e a gente conseguir sair no domingo com o nosso principal objetivo, que é o título. A ansiedade ela tem, ela exige, né? A gente tá a um passo de conquistar um título, mas eu não posso ficar me imaginando em levantar troféu, comemorando, porque a gente sabe que a gente tem uma batalha muito difícil no domingo. A gente tem que respeitar a equipe do Goiás, é um jogo muito difícil, é um jogo muito duro. Então, eu prefiro manter o pezinho no chão, a humildade, chegar lá, fazer o que tem que ser feito, para depois a gente pensar em comemorar, que a gente vai ter um tempo. Enquanto isso, é trabalho e foco na decisão de domingo. Sim, com certeza. É igual eu falei, acho que a gente vem numa evolução, numa crescente. É um momento muito bom da equipe. Acho que coletivamente a gente cresceu dos últimos jogos para cá, a gente está fazendo boas partidas, a gente vem vencendo e convencendo, isso é muito importante e nos dá total confiança para a gente entrar na Série B com uma outra cara, com a confiança lá em cima, isso nos ajuda muito. Por enquanto é isso, do Dragão a gente segue acompanhando de pertinho para saber as novidades do primeiro adversário do Tricolor de São Pantaleão. É com você, Laércio Costa. Obrigado, Acácio, grande diretor. Seguinte, me mandou bem na reportagem, hein? Show de bola, valeu, parabéns. É, a gente tá de olho aí no adversário do Sampaio, neste domingo, então o canal vai transmitir as emoções de Goiás e Atlético, decisão do campeonato goiano, primeiro jogo, deu a vitória do Atlético, por isso que os jogadores estão naquele discurso legal, né? Ó, quem não tem já ganhou, vamos, né? Depois que acontecer o jogo, aí sim, vamos ver se a gente vai poder comemorar. Aniversário difícil e a contagem regressiva para o início da Série B do Campeonato Brasileiro. O canal vai transmitir esse jogo. E olha, prepare-se que vai ser sensacional a nossa jornada do próximo sábado no Estádio Castelão. Vamos começar bem mais cedo a nossa jornada, naquele pré-jogo. Vai ser legal, galera. Olha, tem festa do Sampaio Corrêa na sexta-feira à noite da Maria Aragão. Nós vamos dar uma passadinha por lá para conferir essa festa do Sampaio ao vivo também aqui no canal. Você vai acompanhar, vem aí um fim de semana sensacional aqui no canal Laércio Costa Narrador. Por isso a gente te pede, se ainda não se inscreveu, inscreva-se no nosso canal. Acione o sininho para as notificações. Seu like é importante, compartilhe. E faça os seus comentários aqui para o Fala Galera. Grande abraço a todos, ótimo sábado, fique com Deus e até mais.